Olá, sejam bem-vindos a mais uma entrevista do CDTV. Sou Roberta Prescott e converso com Ana Oliveira, que é diretora de Data Science da Dell Technologies. E é o nosso vai ser um bate-papo e nós vamos falar um pouquinho da carreira de cientistas de dados. Ana, vamos começar lá atrás, né? Você é formada em quê? Como que você começou a trabalhar com tecnologia, a trabalhar com dados? Bom, então, muito lá atrás, eu entrei num curso de engenharia. Eu sou formada pela PUC do Rio, minha alma mater, e eu fiz duas graduações. Eu fiz engenharia eletrônica e engenharia de sistemas. Eu entrei na faculdade em 87, então ninguém falava disso, porque esse termo cientista de dados apareceu pela primeira vez lá em 2008. O DJ Patil, que na época era do LinkedIn, foi, acho que ele ou uma outra pessoa foram um dos primeiros a usar esse termo. Bom, eu fiz eletrônica, porque já gostava de hardware, de tecnologia, e fiz engenharia de sistemas, que apesar do nome parecer uma coisa voltada para computação, na PUC eu fiz a maioria das matérias com um viés já de análise de dados. Naquela época, mais a parte de estatística, pesquisa operacional, análise de séries temporais, análise multivariada, porque eu já gostava muito disso. Então, assim, eu fiz eu tive essa graduação, eu fiz as duas engenharias, e eu saí da PUC, me formei, me graduei e fui trabalhar, e fiquei só 2 anos fora da PUC. Acabei voltando depois para participar de um projeto grande da Biblioteca do Vaticano, uma outra história, um outro dia a gente fala. E aí eu fiz o mestrado, eu comecei a fazer a pós-graduação nessa área mais voltada para análise de dados e aprendizado de máquina, né? O tal do machine learning. Então, assim, eu desde muito cedo no mestrado, eu já comecei a analisar dados. Claro que a gente não tinha as tecnologias que a gente tem disponíveis hoje. Então, na verdade, a gente analisava dados, sei lá, para quem conhece, eu acho que a primeira rede neural eu programei quando em 95 e ela levava 2 semanas para rodar, uma coisa que a gente aperta um botão hoje em dia e está pronto. E ainda tinha o caso de que se a luz faltava, a gente tinha que começar tudo de novo na faculdade. Então, assim, eu desde muito cedo, desde 95, 96, trabalho nesse mundo de análise de dados. Claro que ele se transformou, a tecnologia evoluiu, então permitiu que a gente fizesse outros tipos de análise que a gente não tinha capacidade de fazer, até por falta de poder computacional. Né? Apareceu o DeepLearning, que não tinha nessa época, mas assim, desde muito cedo eu trabalho analisando dados. Já trabalhei com dados de petróleo, já trabalhei com dados de análise de medicamentos, já trabalhei agora com dados de tecnologia. Então, assim, é meio a minha história de analisar dados. Eu gosto de procurar padrão, acho que desde pequena. Eu adoro quebra-cabeça. Então, acho que é uma coisa assim, de olhar para as pecinhas e ver onde elas encaixam, uma coisa que eu tenho desde muito nova. Então, acho que foi por aí que eu comecei essa curiosidade de tentar entender o que que os dados estão me mostrando, né? Extrair informação. Eu tive um chefe que dizia uma coisa que era muito engraçada, eu concordo com ele, que era assim, o mundo ele está inundado de dado, né? Ele dizia assim, data rich, information poor. A gente tem muito dado, é rico de dado, mas informação nem tanto, né? Então, assim, a ciência de dados, ela tem essa... Acho que esse é o objetivo, de tentar extrair a informação de dentro daquela maçaroca de dados. E quando que, a gente está falando aí da década de 90, fim da década de 90, quando que a ciência de dados começa a parecer mais parecida do jeito que a gente tem hoje? Então, eu acho que lá para dois. Olha, é um caminho longo, né? A gente começou a É. falar de Big Data e ciência de dados lá para 2008, 2009, mas ainda era uma coisa assim, sabe? Dessas empresas meio unicórnio né? Do Vale do Silício, essa LinkedIn aparecendo. Então, assim, começou-se a usar essa expressão cientista de dados, que na verdade é uma expressão que pode significar assim, muita coisa. Coisa, né? A gente tem cientistas de dados, eu vou usar uma expressão que eu acho engraçada, mas de muitos sabores. No sentido de que, assim, tem gente que tem skill mais de programação, tem gente que tem skill mais de big data, tem gente que tem skill mais do business, tem gente que sabe muita matemática. Porque, assim, apesar de muita gente dizer, né, lá quando saiu a reportagem da Harvard Business Review lá em 2012, mais ou menos,
a profissão mais sexy do mundo são os unicórnios. Eu fui professora há 17 anos, né? Eu tenho uma carreira um pouco diferente. Fiquei na universidade por muito tempo e aí em 2010 decidi ir para a indústria. E aí me juntei à Dell, né? Eu tenho 8 anos de empresa, né? Fiz até essa semana. Então eu sou bem acadêmica, eu trabalho com um time bem de pesquisa. A gente sabe que para aprender detalhadamente tanta coisa, a gente precisava viver um pouco mais do que os 100 anos. Então, na verdade, quando a gente monta um time, pelo menos assim que eu faço, quando eu monto um time de cientistas de dados, eu tento montar um time forte em todas as competências, mas muito difícil. Não é que não tenha, existem alguns que, de fato, se destacam em várias frentes. Mas, assim... até por uma questão de gosto, se a pessoa ama a parte teórica e matemática, talvez ele não seja tão... Ele programa bem, né? Tinha gente que dizia assim, é um programador que sabe mais estatística do que eu, entendeu? E um estatístico que sabe mais programação do que um estatístico normal, mas não é exatamente assim, né? A gente tem outras competências necessárias. Então, eu acho que a gente começou a falar em 2008, 2009... Por exemplo, quando eu entrei na empresa em 2012, a gente ia contratar. Eu entrei como líder da área de analytics. Eu até faço uma piada, né? As pessoas lembram de mim porque eu digo, olha, lembra, Ana, analytics. Então, as pessoas lembram de mim por causa disso. E aí, a gente começou a procurar no mercado para contratar aqui no Brasil e estava muito difícil de conseguir. Então, a gente, lá naquele começo, a gente já teve essa primeira iniciativa de tentar formar, a gente em parceria com a UFRJ, né, que é a Universidade Federal do Rio de Janeiro, a gente fez a primeira escola de Big Data e Data Science aqui na UFRJ, começo de 2013, a gente recebeu um número enorme de inscrições, porque a gente começou a ver que se a gente não começasse a educar, né, no sentido de educar as pessoas, nas tecnologias que a gente precisava, a gente não ia ter nem pessoas para contratar, né? E o que que você, quer dizer, a gente está falando aí de uma jornada de mais de 20 anos, né? Quase 30 anos. O que que você vê de diferença? Porque hoje na profissão, hoje a gente já tem essa profissão do cientista de dados, isso. A gente vê até algumas graduações formando profissional, mas a gente vê muita gente que veio de análise de banco de dados e que se torna um cientista, mas buscando cursos complementares, seja de pós, seja curso livre, mas é um profissional... muito multidisciplinar, né? Isso. E que precisa entender do negócio. Como que é a formação desse profissional hoje? O que você vê desse profissional chegando? Olha, assim, o que eu acho que agora, justamente, né? A gente já tem cursos em algumas universidades, né? FGV, acho que São Carlos, já tem cursos de graduação, a gente já tem há algum tempo cursos de pós-graduação, justamente por isso, porque assim, como a gente precisa de uma pessoa multidisciplinar, então assim, vou pegar um exemplo, uma pessoa que tinha formação em Business Intelligence, né, antigamente, em BI, que a gente falava, era um cara que sabia muito estatística e ele sabia mexer em algumas ferramentas específicas de mercado, mas ele não era um cara que tinha grandes skills de programação. Ah, tinha alguém que tinha? Tinha, mas era uma ínfima minoria. Então, o que acontece hoje em dia é que a gente, de fato, precisa de ter essa multidisciplinaridade. A pessoa precisa entender como é que ela vai tratar com dados não estruturados, e aí só banco de dados, né, normais, tradicionais, não vão adiantar. Ela tem que entender um pouco de como é que ela vai acessar esse dado. E aí, se ela não tem a mínima intimidade com nenhuma ferramenta, nenhuma metodologia ou nenhuma linguagem de programação, ela vai ter dificuldade para acessar isso. Até porque antigamente, né, e aí veio esse buzz, né, de Big Data, antigamente a gente tinha uma planilhinha Excel, então assim, a criatura ela conseguia fazer umas análises ali naquela planilha, porque era um dadinho, né, a gente brinca. Então tinha como fazer. Agora, na hora que ela precisa, de fato, analisar uma massa enorme de dados, isso não cabe num pacotinho desses. Então, assim, a gente precisa de usar tecnologias. Lá atrás a gente usava Hadoop, agora as pessoas nem estão falando mais disso, e aí a gente usa Spark, a gente tem que analisar dado em memória, a gente precisa de muito espaço em memória. Então, assim, esse profissional, ele precisa de ter um pouco mais de versatilidade em que... A gente tinha essas matérias estanque, né? Quem fazia engenharia de computação via vários dessas disciplinas.
mas talvez não visse as disciplinas de formação de análise de dados que um cara que fez matemática ou estatística ou pesquisa operacional visse. Então, na verdade, o que eu acho é que a graduação, né, quer dizer, uma formação em ciência de dados, ela pegou essas matérias desses silos, digamos assim, e aí ela combinou para que esse profissional ele consiga minimamente fazer uma análise sem depender de alguém para extrair o dado para ele, porque acontecia muito isso, né? Tinha um cara que analisava o dado, mas aí o cara lá da TI pegava o dado e mandava para ele num disquete, ou sei lá, em quê, num pendrive, não importa. E aí esse cara analisava o dado, mas ele também não sabia mostrar isso de uma maneira legal, ele não tinha muito domínio de técnicas de visualização, ferramentas de visualização, que são super importantes para quando você vai apresentar um resultado para o business, né? É, eu brinco, a gente que faz pesquisa, a gente gosta muito do bit byte, da matemática, mas quando você vai apresentar uma solução ou uma resposta, não adianta você botar uma fórmula, isso não faz sentido. Você tem que dizer para o business o que isso é relevante. E aí, ter um pouco de conhecimento dessa parte de como apresenta, das técnicas de visualização, até mesmo de como você faz essa coisa de visual analytics, né? Como é que você faz essa coisa de análise visual, é importante. E isso era um fundamento que quase ninguém tinha. Talvez as pessoas que fizessem computação gráfica vissem algumas coisas desse gênero, mas não é isso, a gente não precisa de tanto. Mas então eu acho assim que a gente conseguiu organizar uma grade em que a gente passa por essas competências que tiveram que ser juntadas, porque antigamente elas eram dadas em silos, né? O pessoal de matemática e estatística via uma coisa, computação via outra, enfim, o cara do business, que é uma dor também, essa questão do business é uma dor por quê? Porque cada negócio, né, cada business, ele tem uma particularidade que é só dele. E aí, às vezes, o cientista de dados, ele antes de tudo precisa saber perguntar. Para mim, essa é a coisa mais importante. Ele precisa ser curioso, ele precisa saber perguntar e ele precisa saber contar o que ele descobriu na linguagem de quem pergunta, de quem, para quem ele fez essa pergunta. E só pegando esse gancho, para fazer as perguntas, você precisa conhecer o negócio, né? Nesse especial de carreira de cientista de dados que a gente está fazendo no Convergência Digital, isso para mim ficou muito claro, né? Que não basta ser apenas uma pessoa extremamente técnica de bits e bytes, mas tem que entender o negócio para você fazer a pergunta certa, para você conseguir extrair do dado a informação que vai fazer a diferença. É nessa linha mesmo? Eu acho assim, essa é a cereja do bolo, esse é o melhor cenário. A gente consegue driblar isso usando uma coisa que até na empresa a gente usa muito, as pessoas que estão acostumadas a trabalhar com a parte de consultoria, a gente criou essa figura do analista funcional, que é exatamente um cara que tem conhecimento do lado de cá, que é do dado, mas ele não é especializado em programação, matemática avançada, aprendizado de máquina, nada disso. Ele entende a organização do dado, mas ele é um cara muito bom do negócio. Então, ele, se for de óleo e gás, ele entende de óleo e gás. Se for de finança, ele entende de finança. Porque eu sou capaz de chegar lá no sentido das perguntas? Eu sou. Eu posso me esforçar e ali, depois de muitas semanas, eu tenho o clique de... Ah, tá, ele quer saber isso, mas... Essa curva de aprendizado não é rápida. Então, tipicamente, o que eu acho que acontece é que as pessoas vão se especializando ali nos silos, né? Então, eu vou dar um exemplo, o meu exemplo. Eu, quando comecei a trabalhar, quando eu fui para a indústria, eu comecei a trabalhar muito fortemente no setor de óleo e gás. Então, eu tive que mergulhar, eu tive que aprender, não aprender, mas entender genericamente de geofísica. Eu fiz uma pós-graduação nessa área. Por quê? Porque eu percebi que eu ia demorar demais, eu precisava de muita gente para me ajudar a entender aquilo, e se eu soubesse, ia acelerar muito o meu trabalho de análise. Então, eu investi, porque na época o centro tinha um foco muito grande, imagina 2012, a gente só falava de pré-sal e tal, então assim, a gente tinha um foco muito grande. E aí, depois de uns 2 anos trabalhando nessa área, a gente acabou começando a trabalhar em outras áreas, em finança, em telco. Então, hoje em dia, se alguém pergunta, Ana, business, quais são as áreas que você entende mais? Eu tenho algumas, tenho 2 ou 3, eu não tenho todas. E aí é a história do time, né? Eu acho muito importante, quando você monta um time, ter essa diversificação, porque
de novo, não dá para aprender todas as áreas, não dá tempo, você vai ficar muito... E como que é seu time? Uma outra separação que eu aprendi, e isso para mim é novidade, não sei também se é tão novidade, que é a separação do cientista de dados e do engenheiro de dados, que é alguém mais técnico embaixo. No seu time, você monta todas essas particularidades, especialidades do pessoal? Vamos lá, o meu time é um time muito diferente no sentido de que, assim, a gente tem um time de pesquisadores, né? A maioria deles... mais de 80% fez doutorado, hoje em dia todo mundo tem mestrado, com certeza. Então, assim, é um time muito diferente nesse sentido e a gente tem esses skills, digamos assim, eu tenho muita gente que tem todos esses skills, de data engineering, de análise, da parte de visualização, mas eu sei onde cada um deles é mais forte. Por causa disso, porque na hora que você vai ter que fazer um projeto de análise de dados, você tem essa partezinha pequena que é de fato, depois que o dado está pronto, analisar o dado. Mas esse pedaço aí que eu falei, partezinha pequena, é mentira, porque entre pegar o dado, entender e montar ele, preparar ele para ser analisado, tipicamente isso demora 60% do tempo de um projeto. Essa é a parte mais dura. Então, assim, quando a gente tem gente que é capaz de fazer o data engineering no sentido de fazer o acesso, como é que vai ser, como é que a gente vai usar isso, né? Porque se tem muito dado, como é que vai, que memória que usa, que computador que vai usar, qual é a VM, qual é o container, vai precisar de nuvem, vai precisar de cluster, essas coisas. Tipicamente, quem tem uma formação matemática ou, digamos assim, pesquisa operacional, esse cara ele sabe um pouco, mas não tanto quanto um cara que está acostumado com essas ferramentas mesmo de Big Data. Então, assim, hoje em dia as pessoas separaram, por quê? Porque lá atrás, quando a gente começou a falar disso, tem uma análise da O'Reilly, eu acho que é de 12, 13, por aí, eles chamam de, deve estar até disponível até hoje, eles chamam de Analyzing the Analyzers. Eles fizeram um survey com todo mundo que se identificava como cientista de dados. Eles abriram para a comunidade e aí eles foram pegando essas características e eles identificaram várias personas, né? Uma que entende mais do business, uma que sabe mais matemática, uma que sabe mais computação. E no final das contas, eu dizia isso, não dá para saber isso tudo. E aí depois de um tempinho, as pessoas começaram a cortar e dizer o seguinte, não, o cientista de dados é só esse cara aqui do meio que faz a modelagem, que cria o modelo preditivo, classificação, o que quer que seja. Mas tem um cara antes que toma conta de que o dado chegue do jeito adequado e às vezes até tem um cara depois, porque assim, não adianta você fazer um modelo para guardar ele na gaveta, né? Um cientista de dados não tem nada mais frustrante do que o cara fazer um modelo e ele ficar na gaveta, ou você fazer um modelo que demora meses para entrar em produção, porque não adianta mais. A gente... se tem uma coisa que eu diferencio muito, né, quando a gente fala de BI e ciência de dados, é o seguinte, BI está sempre olhando pelo retrovisor, né? O que aconteceu ontem, quanto vendeu, quanto cresceu. Quando a gente fala de ciência de dados, a gente quer mexer no futuro. Mas a gente está mexendo aqui. Se a gente não mexer no futuro, vira passado. Então a gente precisa de ter essa agilidade de todo um pessoal de colocar essas coisas de maneira ágil, né? Enfim. Ana, para a gente terminar, eu queria que você desse algum conselho ou dica para o profissional que está começando, já sabe que ciência de dados é uma carreira que está chamando a atenção de muita gente, que já está trabalhando, jovens que estão entrando. Que dica você dá aí dos seus 30 anos, mais ou menos, 35 anos de estrada? Eu acho assim. Primeiro, vamos estudar para sempre, tá? Porque tecnologia muda toda hora, e aí você tem que se adequar. Você vai ter sempre uma coisa nova para aprender, uma ferramenta nova para aprender. E principalmente é experimentar o dado, é testar. Não adianta ficar fazendo curso e não sentar para mexer, não botar a mão no dado, porque assim... A gente acaba ganhando um certo feeling de como fazer as análises. Então, assim, se tem uma coisa que eu acho que vale muito a pena, hoje em dia a gente tem
uma porção de base de dado pública, uma porção de coisa feita, e aí não é colado o que foi feito, mas é começar a experimentar e começar a ver quais são os desafios. É claro que você em casa não vai conseguir trabalhar com uma base gigantesca, seu computador não vai nem funcionar, mas o fato é que procurar uma formação legal, né? Começar a aprender um pouco, escolher uma linguagem de programação é importante, se eu puder dizer alguma, eu chuto Python, mas não tem problema se não for. Para mim, linguagem de programação é igual língua. Se você sabe uma, você consegue aprender outra. Se você não sabe nenhuma, a coisa fica mais complicada. Então, assim, ter um pouco de programação, entender um pouco dessas ferramentas de Big Data, tem que aprender coisas de machine learning, porque é isso que a gente tem usado mais, e experimenta, tenta fazer coisas, tenta experimentar o dado. Até para pegar uma... É a tal da prática, mas a vantagem da ciência de dados é que você não precisa estar trabalhando para ter essa prática. Você pode fazer isso com uma porção de coisa que tem disponível, né? Tem muita coisa pública disponível. Tem o Kaggle, tem uma porção de coisa que você pode usar.